pena dele. Pois é, fique mesmo. Tá, ele desceu no carro e ele vai fazer um picado no carro pra apanhar na faculdade. Era. Cadê a pessoa? Cadê a pessoa? De castigo ele não vai fazer o módulo 2. Érica, vou mostrar quem sabe. Pula aqui, ó. Para não, pelo amor de Deus, hein? Por favor. Ele tá com boleto. O acidente mais grave nem foi o de moto. E eu, amor? Não me fala em cair. Cara, que negócio doido isso aqui. Então, é o pai que se viu.